Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal da Família Frelo. E hoje em especial, a gente veio aqui na casa do seu João Abílio, morador aqui do bairro do Rosário, aqui em Delfim Moreira. E a gente vai conversar, ele vai contar um pouquinho da história dele pra gente. Já estão arranhando uma montaria ali, já estou vendo daqui. Tá com o neto dele, vamos lá, vamos chegar. Vamos subindo, né Mari? Sim. Subir para cima? É, subir para cima. Bom dia, seu João. Bom dia. Esse daí é o herdeiro, seu João? Herdeiro. Ei, rapaz, tudo bem, Matheus? Joia. Eu cheguei aqui, eu tinha dado uma subidinha para conversar com o seu João, para combinar as filmagens, daí o Matheus já estava aqui arriando aqui. Você tem quantos anos, Matheus? Tem 20. 20 anos? Olha só, e você gosta da roça? Gosto. Gosta? Fui criado, né, na roça. Me roceando. É? Foi esse homem bom aqui que te criou? Foi. Ah, então você tava bom de professor, né? Tá na cavala, ensinei ele. Você que ensinou ele a andar na cavala? Na cavala, ensinei ele. Eu não sou profissional, domador profissional, mas eu, uhum. eu sei bem coisa. Amansei muito cavalo, burro. Então aí eu dou umas aulas com ele, tem que ir aprendendo, senão vai morrendo e vai acabando tudo. Olha só, você está aprendendo a domar também, Matheus? Olha só que legal. Quantos anos que você tem? Já perguntei, Matheus? Já, quantos, já. Quantos anos? Já perguntei? 20. Olha só, e você começou a andar com quantos anos, andar a cavalo? Você lembra? Quantos anos? 4, 5 anos. 4, 5 anos? Nossa. Chegou a cair já algum tombo, Matheus? Ah, já, né? O que acontece, né? É para tirar o medo do pessoal. O pessoal tem um medo de cair. Aqui né? Eu já caí aqui, já. Já caiu nesse aqui no terreno, aqui no quintal mesmo. É um burro que tá ali, montando burro. Acho que eu não tava aqui, não. Acho que se meteu, pôs fora. Acho que sim. Chamou o bicho na espora, o bicho corcoviou, foi aqui, soltou aí. E outro dia, né, aí no desfile de Moreira, lá embaixo, ele foi dar um quebra no burro. Ele é pitinho. Sim. Até hoje ele é pequeno, mas ele era mais pequeno. Aí, não sei, muito levinho, o burro deu uma virada uma vez, soltou, só que caiu de pé, velho. Caiu de pezinho. Nossa, igual gato, né? Ah, então. Mas é bom pra perder o medo, né, Matheus? Cair um tombinho assim, né? Não, dependendo do tombo, né? Sempre tem que cair pra ir prender, né? É, até pra saber cair, né? Chegar o próprio arco. Né? É, né? Saber cair o meu papai falava, o pai foi domador de burro brabo, de cavalo. Sim. Era capador de cavalo, de burro, de garrote. Só que garrote não era, hoje não canivete na máquina, né? Uhum. Porque tempo era na unha, eu falava de castrar um garrote na unha? Não. No dedo. Ele tinha muita força, meu pai era forte. Até castrar no dedo um garrote. Nossa, mas que mão forte que esse homem devia ter, né? Forte. Tinha que arrebentar o tendão lá dentro pra ir secando o grão lá dentro. Olha, seu João, nossa. Então ele ensinava, não é pra ser o cavalo, sempre é boleador, o cavalo, o burro, sempre boleia aí com a gente. Sim. Bolear sabe o que é, né? É virar pra trás com a gente, tudo uma vez. É virar pra trás? Então tem que sair, uhum. Saber sair do arreio pra não ficar por baixo, né? Sim. Esse pra não machucar, é. Né? Então você tem que ser meio ligeiro, o bicho sentar e sair fora. O tombo tem que saber cair pra não machucar muito, né? Não, não machucar muito, né? Eu tenho muita quebradura. É mesmo, seu João? Quebrei costela, a costela foi de boi, caí de boi. Eita. E aí tem perna quebrada, pé quebrado, braço quebrado, mas tudo de criação, sabe? Tudo, quanto, esse da costela não foi em serviço, não, isso aí não foi no rodeio. Agora, a perna e o pé e coisa, tá trabalhando aí, é coisa de burro, de boi. Mas então o senhor já participou de rodeio, seu João? Ah, né? Eu gostava. Ai, que legal, olha, nem sabia. E onde é que tinha rodeio aqui, seu João? Nas festas, assim, Marmelópolis, aí, porque fora, região de Moreira, tinha o rapaz tinha uma arena. Tinha por aqui mesmo, tinha, e região também. Eu nem gostava, mas não é assim, eu nem rodeio assim, de sim, tem que é um profissional, não é esses rodeios, assim. Ah, nossa, sim. Mas já conta, mas né? Mas aí o hora que o boi deu um espio pra cima, a corda escapou. Aí caiu o boi, quando o boi dá aquele de bunda pra ir, desce o peso tudo, né? Sim. Aí bateu um pé aqui e a outra aqui, eu tava com uma calça de jeans novinha, não, bateu um pé daqui e rasgou. E aqui a minha três costelas foi pro saco, aí quase morri. Quebrou as três costelas, seu João? Fiquei sem fala na hora e... Mas o senhor conseguia respirar, seu João? Não. Então é porque as costelas... É, rapaz. Não tava podendo nem respirar, aí o rapaz foi no Marmelope.
Aí foi na ambulância, levou pro Tejubá, mas eu achei que ia morrer pro caminho. É. Vocês foram aqui pelo Cata ou foram lá pelo Brumado? Porque tempo era estrada de terra, não tinha asfalto. Ah, é? Assim por lá. É. Olha só. Mas isso acontece, né? Acontece. Ô, seu João, o senhor chegou a trabalhar com o marmelo aqui? Trabalhei. Trabalhou? E o senhor puxava nas montarias? Já na tropa, é. O papai tinha a tropa. Sim. Aí terminava a safra aqui, nós íamos para Marmelope. Lá a safra era mais, ela parece que tinha mais marmelo para lá, sabe? Uhum. Aí para lá tinha uma fábrica do Joaquim Lourenço. Joaquim Lourenço. É, que tinha uma fábrica. Sim. Aí tem um filho dele que foi ex-prefeito de Marmelope, Antônio Carlos. Era o pai desse rapaz, desse homem. Aí nós arranchava na fábrica dele lá e puxava marmelo para ele dos marmelados. E lá, nossa, aí pega marmelo, quase no ar de Virgínia. Tem um bairro que chama... Que depois de Marmelópolis é Virgínia, né? Passou o rio pra lá, já é Virgínia. Só que aí nós íamos lá no... Antigamente esse bairro chamava Gorda. Agora parece que é São José da Mantiqueira, eu acho. Ah, tá, o bairro da Gorda. É famoso. Nós íamos, só que nós íamos na serra lá em cima, pega marmelo. É 12 horas pra trazer ele na fábrica. Ô, seu João, o nome do bairro é Bairro da Gorda, né? É Gorda. E por que que é Gorda? Aí é isso que eu não fiquei sabendo por quê. Ah, sim. Aí tinha Gorda, Retiro... Lá da Barjalé para ir pegar marmelo também. Era tudo longe, lugar longe. É. Né? E nessas estradas aí, seu João, às vezes o senhor não pegava chuva, não pegava. Pegava. E como é que se fazia para se virar nesses tempos aí? Ah, que é tempo, né? Que a gente quando é nuvem é mais forte também. Trabalhar molhado o dia inteiro. Trabalhar molhado o dia inteiro. Aí carregava um cunhaque na. Um litro de cunhaque. Pra esquentar, né? O cunhaque é bom para esquentar o corpo. Sim. É bom para esquentar. Aí tá trabalhando também, não sente frio. Você moia, tá trabalhando, não sente frio. Uhum. Aí só de tarde que ia trocar roupa. Só de tarde? É. Carro molhado. Porque é tempo chovia mais que hoje. É? É janeiro, fevereiro, chovia direto. Todo mundo fala isso, né? Que chovia mais antigamente. Chovia mais. Em janeiro esse ano choveu bem, mas o fevereiro já não está chovendo igual antigamente. É mesmo? Então arreava a tropa com chuva e desarreava com chuva de tarde. Nossa, e alagava às vezes uns caminhos assim, seu João? Alagava. Quando chovia feio? Alagava e fazia bastante barro também. Fazia bastante barro. E o barco dava até Toledo, a tropa tolada. Aí caía burro na Toledo. É porque era pesado, né? Os burros estavam com peso, então, né? Tudo com ferradura rampão, seu João? Tudo rampão. Tem que ser, né? Porque senão... Não escorrega muito, que a chapinha é só pra estrada, assim, né? Que for andar... Eu mesmo não gosto de ferradura de chapinha, que eu ando pros postos, uhum. É só morro. A ferradura de chapinha me vergonha. Escorrega. É, né? Muito liso, né? Eu tinha uma égua... Vou contar a história da égua. A égua minha é boa, mexer com gado. E é só mais que dessa lasanha, tá ali. Desde novinha é ferrado com rampão. Sim. Aí acostumou. Aí quando foi um dia, tu falou, fiar, saia com chapinha, sabe que diferença dá. Aí ferrei a de chapinha e fui mexer com o gado aí em cima e uma nuvia voltou para trás, sortei a época para cercar, caiu que cercou a nuvia, aí virou de uma vez, aladiou dos quatro pés e caiu por cima do meu pé, que na hora. Nossa, ela caiu de lado então assim, caiu. Seu João. Aí já nunca mais ferrei os animais meus, eu não gosto de chapinha não. É... Chapinha não, né? Rampão. E tem uma coisa, o povo fala que a rompão faz dar ovo no. Sabe o que é ovo? Não sei. É criar pelote nas juntas. Um calo? Nas juntas. Não. Ah, é tipo um calo, seu João? Cria pelote para as juntas, vai esforçando as juntas assim, mas não é engano do povo. É engano. Antigamente ferrava só de rompão e o burro trabalhava pesado. E burro, o animal que tem de criar ovo é desde novo. Eles criam ovo, pode ser chapinho. Então não tem nada a ver, não, né? Não, tem nada a ver não. E o rompão, uhum. A chapinha esforça muito eles no lugar liso, né? Que tem que estar esforçando para não escorregar. E o rompão não pisa. Pisa, é como se fosse as garras de uma bota, né? Isso. É alpaca esse peitoral aí, seu João? Aqui é tudo alpaca. Olha aí, pessoal. Quando a gente fala alpaca aqui, a gente já fala bruno. Tinha que dar uma clareada, né? Pra ficar bonito. Ah, mas aqui também a gente marcou assim, né? Seu João, a gente veio aqui pra marcar com ele, ele já marcou de pronto com a gente. Isso aqui é tudo alpaca, essas bombinhas aqui. Olha aí, Bruno. Esse aqui que é o brasão de 1800 e pouco. Ah, vou mandar esse vídeo pro Bruno, olha ali, Bruno. Filma ali, mano, vai ali pertinho ali. Nós temos um amigo nosso lá da Mantiqueira Paulista que ele gosta de alpaca. Sim. A gente fazia bastante vídeo com ele, que era o Bruno. Eu tô contando trazer ele aqui. Conhecer você, Matheus. Aí o Freio. Você dá bem, cara. O Freio é tudo alpaca. O Freio também? O Freio que é velho, mas velho, muito antigo. Esse é tipo o Freio Tostão, seu João? Não. É um que tem uma moeda. Ah, sei. Mas o freio de burro e freio de cavalo é diferente, seu João? Diferente. É diferente? O freio de burro é mais pesadinho um pouquinho. É mais pesadinho. Cavalo já não gosta de freio pesado, é freio levinho, né? É freio levinho. A maior parte dele é bridão, mas o cavalo quando põe o freio negro, gosta de freio. Pô, freio pesado, ele sente um pouco. Ele sente um pouco, né?
Igual o burro, o papo foi pesado, que ele é mais forte, ele tem a boca mais, parece mais pesada também um pouco. É. Né? Ô, seu João, tinha os animais de carga, né? O pessoal, para puxar carga, né, era com as mulas ou era com os burros, né? Para puxar a carga. É, mas e a montaria? Tinha, montava em burro e mula e o cavalo também. É tudo. É. Meu pai tinha tropa, só tinha uma mula de sela. A mula dele é só de marchadeira, então é só de sela. Essa mãe não põe cangai, não. Agora os burros de carga, a maioria é papai amansava de cangai e pra andar cavalo também, sabe? Ah, ele amansava? Amansava de cangai. Uns é só de cangai, tem burro que não amansa de sela, não dá de sela. Não dá de sela. Tem burro que é muito queixudo, muito trote também, né? Agora tem uns que dá de sela, então às vezes precisa de um burro pra andar cavalo, então tá no jeito. Papai falava que o burro tinha que ser de dois, pra tudo, servir pra tudo. Então ele ia amansar de tudo pra... Não era cangaia, não aí. E aí, antigamente, né, você era uma precisão, né, você ter a montaria, né? É. Né? Vai fazer uma compra, eu acho que o pessoal, quem não tinha carro, ia... Naquele tempo era o meio de transporte, quem não tinha carro mesmo, nas ruas não tinha, era só isso. Pra não ir a pé, tinha que ser a cavalo, né? As estradas eram mais difíceis, assim, seu João? As estradas eram mais ruim. Era mais ruim? As estradas tudo mais ruim. Tudo mais ruim. É, hoje tá isso é ruim, mas tá um estradão hoje. Mas que tempo o ruim de hoje tá, né? Era... Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom? Né? Não, o seu João, o ruim de hoje é o chique de antigamente, então, né? Então, é. Pois é. Mas é interessante isso que o seu João falou. Aqui pra cima, por exemplo, do Arthur pra cima, não tinha estrada, não. Que vai pra Marmelópolis. É só trio. Então, né? Daí papai ia buscar marmelo lá na tarde de capelinha, ali pra da cata. E pegar lá pra levar em Derfim Moreira. E a tropa era boa mesmo, forte. Lá na cata. Cata é um bairro de Marmelópolis, né? Isso, é. E então não tinha estrada, era só trio, então a burrada era forte. Era só caminho, então? A burrada era forte. Tipo assim, um caminho, pessoal, né? É. Tipo um caminho, né, senhor? Caminho de tropa, de gado, né? Daí o carro era complicado. Não tinha carro. Não tinha carro. Carro pra casa que de uns 50 anos pra trás. Pra cá que tem carro. Pra trás não tinha. 50 anos pra trás não tinha carro aqui. Sim. Nossa. É só a cavalo e. Nossa, imagina como é que devia ser, né? Uns tinham charrete, o papai tinha uma charrete. Pra... E de domingo aí na missa levava ele com a mamãe na missa, charrete. Ah, de charrete, né? Olha só charrete, que legal. Né? É ouro, né, cara? As coisas melhorou muito, né? Melhorou muito, né? Não, mas sabe o que eu ia falar, mãe? É que o seu João falou uma coisa interessante, é que o pai dele falava que o burro ele tinha que ser para várias funções, entendeu? Não era só para o trabalho, né? Sim. Era para o trabalho, mas era para sair também, então, fazer outra coisa, né? É. É, isso é importante, né? É. O senhor acha que hoje o valor dos bichos estão mais caros, seu João? Não, o burro hoje não está tendo muito valor não, porque antigamente tinha mais valor. Nossa. O comércio de burro era bastante bom mesmo, porque tinha muito serviço para burro, né? Sim. Igual hoje não tem muito serviço para burro, tem uma leninha para puxar, coisa, mas é pouco. Uhum. E naquele tempo não, naquele tempo é só lombo de burro mesmo. Não só tinha, lombo de burro. Não tinha outro jeito de pegar. Então, aí sempre, todo ano, dava meio de dezembro, mais ou menos, vinha muladeiro, vocês viram que... Ele vai juntando a tropa e traz para vender, e para cá que é terra de marmelo, sabe, uhum. Por usar muito burro. Uhum. Na casa do papai, passava a muladeira com 20, trazia 40, 50 burros. O nome do pessoal que trazia os burros para vender era muladeiro, que eles chamavam? Muladeiro. Olha só, interessante. Aí negociava, papai, tudo bem, comprava. O pai gostava de comprar burro bravo e mansava e dava no meio do ano e vendia manso. Aí ganhava dinheiro, sabe? Ah, sim. Ele comprava bravo mais barato e aí mansava na safra de marmelo. Nossa. Aí no meio do ano ele vendia para os outros, que era um preço bom. Um preço bom. E o burro já pronto, né? É. Já vendia o burro pronto. Já tá trabalhando, né? É. É que tem essa diferença, né? Às vezes você compra a montaria, né, seu João? Só que às vezes ela não tá, não tem adestramento, ela não tá ainda amassada, tá, né? Chuca. Tá chucro ainda, né? Essa burra minha foi comprada chuca. E o senhor que amansou? Não, amansou. Olha só. Era muito bonitinho, seu João. Tá bonito, tá ajeitado, né? Mateuzinho, você quer andar um pouquinho para nós filmar você andando? Olha, anda. É? Você faz esse sacrifício, né? Faz esse sacrifício, Matheus. Não vai andar cavalo. Nem gosta, né, Matheus? Não.
chacar pro nervosar. Tá pronto o almoço. Essa é a cangaia, né, seu João? Ô, seu João, para cada tipo de carga tem um tipo de cangaia? Não, para carga é só esse tipo mesmo. Mas o eucalipto o pessoal usa uma cangaia diferente, né? É, tem pra madeira, né? Aí põe o gancho só, aí só acrescenta o gancho. É o gancho, né? Aí põe o gancho para pôr além, né? Ah, sim. Mas vai em cima dessa cangaia daí? Que é. Ah, entendi. Porque eu tinha visto alguma coisa assim. Eu sempre tive curiosidade de perguntar para alguém. Para carregar outras coisas, marmelo, indigaéu, jacá. Aí tinha dois jacá, né? Os dois jacazinhos daí. É. Tem gente que faz jacá ainda aqui, seu João? Tem. Tem? Tem. Olha só. A gente tinha vontade de filmar alguém fazendo um jacá. Um rapazinho liga e faz jacá. É? Mora aqui. Perto do Zé Japão, hein? Um dia combinar com ele aí pra filmar ele aí. É. Antigamente meu pai tirava leite, né, e levava o Derfim Moreira no laticínio. Outra hora a Vigor de Tejubá vinha pegar leite do Derfim Moreira. Sim. É, levava leite no burro. Né? Levava nos burros? É. Até deu fim. Até deu fim, aí vinha um caminhão. Só tem um latão velho que era do meu pai, né, levava leite do Derfim Moreira. É mesmo? Tá aqui o latão. Olha só. Enganchava no burro e ia embora. E o Matheus aí é seu companheiro, seu João? Matheus é companheiro. Companheirinho aí, hein, Matheus? Olha só. Desse jeito que levava leite. Hoje não. Tá meio proibido carregar leite em lata de fiel, né? É só lá. É, hoje em dia é proibido, né? Bonita essa, seu João? Bonita, ela tá com 8 anos de idade, pura de marcha. Pura de marcha? A marcha igual a égua. Nossa. E então, mas quase não tem serviço, animalado medonho, então eu achar um negócio, eu vou vender. O senhor quer vender? Vender. Olha só. Então quem tiver interesse, é só perguntar onde é que mora o seu João Abílio aqui no Rosário, aqui que todo mundo quem conhece. Tiver interesse, né? Só vir aqui, né? Faz negócio. Faz negócio, né? Ela tá com quantos anos que o senhor falou? 8 anos. 8 anos? De 7 para 8, não tem capaz de não ter bem 8 anos. Hein? Nossa, bonita a cor dela, né? Bonita. Olha só. É boa de verdade mesmo, é marcha, marcha, marcha mesmo. Olha que ajeitada. Bonita ela, tá nova mesmo. Hein? É nova. Olha só. Aqui eu ocupo mais às vezes fica o cavalo e o burro aqui para... Que o senhor usa mais? Usa mais. E fica, tá vadiando muito, não tem... Acabou as festas, desfile para ir, né? É. O senhor tá com bastante montaria aqui, né, seu João? Tem. Na turma. Você
cavalo bonito aqui também. É, essa égua tá mojando. Ó, é égua, né? Chique no último. Ó, pessoal, interessados, é só dar um pulinho aqui no bairro do Rosário aqui e falar com o Sr. João, que o Sr. João tá com vontade de vender essa montaria aí. Né, Sr. João? Já tá amansado, né, Sr. João? Tá manso já. Boa de verdade mesmo. Né? Boa de verdade. Fala pra nós, Matheus. Então quer dizer que essa montaria aí também tá à venda? Na gente também. É. Vende. Como é que é o nome? Granfina. Granfina? Olha só. Tá com quantos anos? Mesma idade da outra lá. É? É. 7 para 8 anos. 7 para 8 anos. Interessados? Interessados, é só chegar aqui no Rosário e perguntar pro seu João Abílio. É. Então sai aí bonito aí pra nós aí. Dá uma andada aí com essa montaria aí pra nós ver. Machadeira mesmo. Machadeira, né? Que nem eu usava para arar terra aí. Arar terra no carro de boi. Só que eu trabalhava mais com aração de terra. As cangas que. Aí, esse aqui é chifradeira. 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 Guardei as chifradeiras, eu tinha dois arreamentos, aí eu vendi um arado e três cangas e ficou um arreamento. E essa aqui é as brochas. Chega pra cá, Matheus, pode chegar. Esse aqui é brocha que chama. O nome disso aí é brocha? Assim, é. Seu... Aí a gente põe no canzi, esse aqui é canzi. Aqui é as cangas, esse aqui é canzi. Então vai pôr nas brochas e já foi no boi e botou aqui, né? Você chegou a pegar algum desfile, Matheus? Com os carros de boi? Só de ver, sim. Só de ver. Você gosta também? Eu acho bonito. Você acha bonito? E aqui tá o aradão velho ainda. Que é isso, João? Se o boi enrosca correr na cana ali, tá? Aí tem a... Isso daqui vai no boi? É. Aí, ó. Ah, tá, peraí. Isso daí vai no boi. Isso vai na canga, amor. Tá. Né, seu João? Isso. Isso aqui vai na canga. Isso aqui, né? É, o boi pode puxa. Pesar. O boi reboca e a pessoa vai guiando atrás. Então é. Depois que o bico. Ai, solta, olha. Nossa, segura aqui. Que pesado. Você enrosca na cama do boi depois. Depois que eu tô. Aí que ó, esse aqui é o bico de araterra, esse aqui. Esse daqui é o bico de araterra. Esse vai pendurado na canga aqui, né, seu João? Isso, ó. Aí pra arrear o arado pra araterra, isso que a gente tirar pra. Tem que carregar no burro, então pra passar mais leve agora no burro, né? Sim. Aí depois põe isso aqui pra... Daí esse parafuso aí encaixa, né, seu João? Encaixa aqui, poxa. Esse daqui que vai arando a terra, não é? É. Não é pesado, né? Pesadinho. Que daí ele gira. Aí o boi puxa, vai o rabiro aqui, né? Para o rabiro, né? Aqui controla. Ah, ele. Ah, tá, sim. Aqui controla. Ele chega lá na. Aí vai tombando a terra, chega na ponta da linha, né, fala, do risco, aí vira, a boiada vira e vira isso aqui também. Ah, entendi, olha nossa. Só, cara. Nossa, pra quem nunca viu, olha aí, pessoal. É. Esse aqui é o traje arado ferreirinho, a maioria era do 524, então eu tinha um, eu vendi pro rapaz, ia trancar no pé também, é mais gostoso. É. Ainda tem gente que usa esses arados, seu João? Tem muita gente que usa ainda? Ah, do que usar demais da fé mesmo. Tem um, ainda tem bem boiado aqui dentro. Aí o pessoal puxa com a boiada e vai andando a terra. O Gelo e o Isaac, né?
foi em agosto, né? Falando no mutirão de boiada Araté, lá em Maria da Fé. É município da tarde, é, Mato Isidoro. Nossa. Aí juntou 15 boiadas lá pra. 15 boiadas? Olha só. É. Todo ano o faz mutirão de boiada pra não perder a tradição. A tradição. É. Mas aí quantos bois que vão ali? Vão dois ali naquela. É dois com cada aquela canga ali, né? É dois em cada canga, então é seis bois para a terra. Ah, seis bois. O pessoal, nossa, que então não é viu. Forte, né? Dentro do meu pai, eu era criança, era quatro bois só que era até. Aí agora é seis bois. É seis? O pessoal que não viu, o seu João participou do vídeo do seu bro, né, seu João? Participei. O vídeo do carro de boi, depois eu vou deixar aqui no, no, na lista aqui para vocês verem. Foi um vídeo bem bonito também, né, seu João? Foi bonito. Bem, bem emocionante. E vocês também aravam terra para fora, assim? Se alguém pedir, ah, vem aqui arar uma terra para nós. Arar mais para fora. Mais para fora? Né, lá pro Cruzeiro, Piquete, arar terra. Daí como é que você fazia para levar um arado desse, assim? Era na carroça? Como não, na verdade, aí vinha cá para. Já tinha carro, vinha carro buscar, né? Vinha carro buscar. Eu tava levando o burro na cangaia. Mas, seu João, eu acho que antigamente, sempre pergunto isso, só acho que antigamente as criações elas eram mais brutas, assim, mais fortes? Mais forte. Aguentava mais o tranco? Igual no caso da. Todo mundo tinha tropa, tratava bem, né? Comia bastante milho, cana, né? Uhum. Lá em casa, nós, quando era criança, papai ia deixar o serviço marcado para nós fazer. É descascar o milho e. Então, nem não era de boiado o milho, era no sabugo. O burro comia com sabugo e tudo. Eita! O burro comia com sabugo e tudo? O sabugo tem vitamina, né? Nossa. Então quebrava os toquinhos aí, que eram as pigas grossas que nós não podíamos quebrar, que nós era fraco. Aí batiu com um facão, batiu o martelo para cortar os toquinhos assim. Então a burrada comia muito milho e era forte, né? Reforça. Nossa, que legal, né? Antigamente era tudo milho, né, seu João? Eu tô falando assim. E o pasto assim... também, antigamente era pasto de gordura, capim gordura. Ah, o famoso capim gordura, né? Forte. Que os antigos sempre falam, né? Esse capim que tem o braquiara. Muito bom para gado, pra, o cavalo não gosta, né? O burro não gosta. E o capim gordura antigamente era o pasto, então a tropa era forte mesmo, o capim ajudava também e muito, tratava bem, né? E por aqui tinha esse capim gordura? É, os pastos eram só capim gordura, depois foi acabando, não sei porque. É, então, que, isso que... Outro lugar, parece que foi o clima foi mudando, foi acabando o capim gordura. Sim. Ah, o clima foi mudando e foi acabando. Porque antigamente os pastos eram bonitos. Aí dava meio de maio, ia soltando semente, vermelhava também, dava que as ventas, dava que as ondas, assim, que era muito bonito. Ah, que legal. É. Hoje não vê mais capim gordura. O senhor que se criou aqui nessa casa, seu João? Não, foi lá na casa do meu pai, era pra cima lá, tá? A sede era lá pra cima? Eu fui criado lá em cima. É, e o senhor veio pra cá com quanto tempo, mais ou menos? Eu vim pra cá depois que eu casei. Depois que o senhor casou? Faz 40 anos que eu moro aqui. Faz 40 anos que o senhor mora aqui? Aqui era um irmão meu que morava aqui. Ah, sim. Aí depois eu casei e fui morar pra cima, aí eu vim pra cá. Olha só. Que aqui é esse terreno que era do papai. Mas sempre no bairro do Rosário, seu João? Sim, já foi nascido e criado aqui. Meu pai já foi nascido e criado no bairro aqui. O vosso pai já foi nascido e criado aqui. Já existia o bairro do Rosário na época do seu pai, então? Sim, Rosário. Olha só. Rosário, também não sei por que é... tem o nome do Rosário. Os mais velhos devem saber, né? Pô, mas os mais velhos já morreram. Já morreram. Contar o... Por quê? Uns falam que é o... formato do lugar que tem um tipo do rosário. Outros falam que eram umas mulheres que. Diz que antigamente mesmo eram duas mulheres que eram donas do rosário inteiro. Duas mulheres? Aí eles acharam um rosário no mato. Não sei, ficou por nome de rosário. Agora não sei se é verdade isso. Ah, sim. É uma coisa que o povo fala. Fala, é. Aqui as notas, punha aqui. Amarrado a cintura, né? Arrebentou a... O senhor tem uma guaiaca, seu João? E... Olha só, rapaz! Aqui de pôr revólver. E aqui... Eles querem de pôr as moedas. As moedas e os dinheiros, né? Aí o dinheiro em nota põe aqui. E? Eles querem para os boiadeiros antigamente. Que aí era seguro, né? Ah, sim. Tinha que ter em mãos, né? Tem aí que punha aqui ter na mão as coisas, né? Arrebentou aqui, onde botou a fiviela também arrebentou. Mas é, era aqui. E aqui pronto. Botuava.
saía cavalo, andava de noite, não tinha perigo de perder, né? Hoje em dia o pessoal, né? Hoje em dia não, que agora mudou, né? Mas um tempo atrás eles tinham medo, de vergonha de usar pochete, né? A goiaca tipo, era uma pochete antiga, né? É. E o pessoal acha que a goiaca é só gaúcha, na verdade a goiaca... Não era só gaúcha, não, os boiadeiros antigamente tudo tinha, né? Tudo tinha, né? É. Vou mandar, vou pedir pro Marco Túlio reformar pra mim. Vai pedir pro Marco Túlio reformar? Ó, Marco Sim, Túlio, vale ó. Vale a pena. Vale a pena, com certeza. Levar pra ele reformar pra mim. É. Você tem uma faca gaúcha aí também? Tá com cara de faca gaúcha, seu João? Faquinha aqui, é do meu avô. Era do seu avô? Meu avô. Mostra pra nós aí. É do Abílio Camarada. Abílio Camarada? É. Olha só. Como é que o senhor conseguiu essa faca, seu João? Era de quem que o senhor falou? Do meu tio. Do seu tio, do vosso tio. Eu comprei dele. O senhor comprou dele? Comprei dele. Olha só. Então, será que está há quantos anos na família essa faca aí? Essa faca deve ter uns... Não sei se meu avô, quando ele adquiriu, ele tá aí novo, mas se meu avô fosse vivo, ele devia estar com 130, 140 anos, se ele fosse, vamos supor assim, né? Uhum. Uma faca dela deve ter mais de 100 anos, né? Mais de 100 anos? Ah, tem. Olha só. Muita história, né? Nossa. Posso mostrar pro pessoal aqui, seu João? Com licença. Olha ali, pessoal. Eu acho que é gaúcha mesmo, seu João. Tá com cara de ser um pampa aqui? Ah. Eu também acho que é gaúcha. Lá do meu povo, lá. Ó, a cuia aqui, ó. O mate aqui, a boleadeira. É. Ih, que belezinha, hein? Chapéu aqui, ó. Desce mal pôr de leite. Já escondeu o leite. Olha aí, pessoal. Vai tomar também, Matheus? Vou beber um gole. É? Olha aí, pessoal. Vou tomar aqui pra vocês. Ei, mundão. Bebi tudo. Agora eu quero filmar Mário tomando agora, mano. Nunca tomei leite tirado assim na hora. Não? Não? E aí, qual é a diferença? Mais gostoso. Mais gostoso? Quentinho, morninho, né? Morninho, né? Leite branco da vaca preta, né? É, leite branco. Seu João, faz quanto tempo que o senhor tira leite assim? Ah, eu desde criança, sim. Mas com uns 5, 6 anos a gente tirava leite. Com 5, 6 anos de idade já tirava leite? Já. Olha só. Mas era para consumo naquela época, o senhor comentou, né, que seu pai levava leite para a cidade, né? Não, ele levava leite para
Quando era no Laticino, Anderson Moreira, tinha um Laticino. Sabe onde é o Tudão ali? Sim. Dali pra cá, até na... Era grande Laticino, né? Aí levava lá, e quando... Aí teve uma época, não sei se... Parece que fechou o Laticino ali. Aí vinha o... O Vigor, tá de bar, vinha pegar leite de Anderson Moreira. Vinha pegar leite de Anderson Moreira. Aí vinha um caminhão pegar leite ali. E vocês levavam lá de... Com a, o seu, naquele, nesses latão, né? No latão, né? Latão de 50 litros, levava no burro. Levava no burro. É. Quanto tempo de burro mais ou menos dava até Delfim, seu João? Ah, é uns 40 minutos. Uns 40 minutos? É. Ah, o burro leiteiro sempre anda meio de trote, né? Mas se for meio devagar, é uma hora e meia. É? Pra Delfim Moreira, é uma hora e meia. Uma hora e meia, devagarinho. É. Não pode ir muito rápido também, que tá levando carga, né, seu João? Então não pode correr muito. É, né? Tem que ter paciência, né? É, mas na volta aí voltava de trote, que aí vem vazio, mas pra aí tem que ir mais devagar. Tem que ir mais devagarinho, né? Olha o leite branquinho aí, pessoal. Que belezinha. Já tomemos leite aí, ó. Tomemos leite direto da vaca, né, seu João? É. Direto da fonte. É. Qual é a raça dessas vacas do senhor aqui, seu João? Essa aqui é meio Gerolanda. Essa preta aí é Gruzerá com Gerolanda e a que a outra é Gerolanda, que é a castanha Gerolanda. É. O senhor vai pegando em negócio assim ou é uma preferência do senhor essas raças? Como não, às vezes vou pegando em negócio. Às vezes eu saio para comprar uns bezerros, a pessoa que tem uns bezerros para vender eu compro também. Ah, sim. Essa vaca preta mesmo que eu comprei no leilão de Moreira. É do Ervilino. Sim. Ele deu, né, leilão de igreja. Aí deu na festa lá e eu fui lá e rematei ela. E já deu boa de leite. Pra nós a vaca de 15 litros é boa. É boa uma vaca de 15 litros. 16, 17 litros dá por dia. Olha só. Antigamente você tirava leite todo dia, sim? Tirava só na semana, quinta-feira da Paixão, o povo soltava o gado de leite para o bezerro. Aí na sexta-feira, acho que não podia trabalhar, né? Que era por respeitar muito, né? Aí na sexta-feira santa aí não tirava leite. Aí foi apartar o gado todo dia tirar o leite, mas na sexta-feira meu povo não tirava leite. Eu lembro disso aí, os mais velhos, fazendeiro mais velho pra cá fazia isso. De não tirar leite na sexta-feira santa. Não tirava leite na sexta-feira santa? Não. Não? Mas trabalhava ou não fazia nada? Não podia trabalhar não, era pecado. Era pecado? Jejuava, até comer assim, tinha que saber, não podia comer muita coisa não, tinha que... Muitas pessoas jejuavam o dia inteiro. De não comer nada. Agora uns... O papai, por exemplo, falava, não é... Não podia comer muito não, comia um pouquinho, que a criança não jejua, né? Não sabe. Sim. Aí nem comia mais pouco pra não... Sei lá, pra ir aprendendo, né? Mas... O senhor chega a vender esse leite, seu João? Vendo. Vende? Eu levo lá embaixo no tanque lá. Tem um tanque do laticínio lá embaixo, aí eu levo lá. O senhor leva lá? Levo. Mas eu tenho certeza que... parte assim, claro que é bom sempre ter um dinheirinho, um retorno, mas só faz porque a pessoa ama, né? Fazer isso, né? Ah, a gente costuma, desde criança mexe com isso. Aí levantar cedo assim, é bom ter um... sabe o que vai fazer, né? Uma ocupação, e, né, seu João? Eu gostei de mexer com gato. Eu mexo com gato de corte, mas o vaquinho de leite é... É sagrado. É de viagem aí também, né? É, né? João, o senhor mostrou um monte de coisa bonita hoje pra gente. A gente quer agradecer de coração aí, né?
Mostrou um monte de coisa, a gente ficou... O senhor João até ficou emocionado, o senhor acha que ele ficou emocionado? Ah, deve é. Não, a gente fica alegre das pessoas vindo na casa da gente. Vocês vieram lá, nem conheci, né? Agora fiquemos... Pode dizer que até amigo, né? Agora. É, com certeza. É uma honra ser amigo do senhor, seu João. Fica alegre. É, a gente conheceu o seu João lá no vídeo do seu Broa, né? No carro de boi. É. E de lá então, eu sempre passo pelo seu João aqui no Rosário, né, seu João? Então, e sempre estamos se alegrando aí. É. Mas uma coisa que eu vou dizer é que o seu João deixou de todos os tesouros que ele mostrou pra gente, sim, ele deixou o mais precioso por último. É. Aqui, ó. É pra fechar com chave de ouro, né? Hoje vocês estão fazendo 40 anos de casado? Sim, 40 anos. Nossa, que coincidência, e não foi combinado, né? Não, nada combinado. Nada combinado, né? É, seu João, eu ia falar isso pro senhor. De todas as riquezas que o senhor mostrou pra gente hoje, a coisa mais bonita, né, é ver essa família reunida, né? Verdade. É ver os filhos, né? E o genro ali tem as filhas do seu João, a esposa. E o Mateuzinho, né, Mateuzinho? Mateuzinho, parabéns, cara. Você manter a tradição aí, respeitar seu avô, seu menino bom. Você tem um futuro muito bom pela frente, cara. Se Deus quiser. Você escolheu um bom caminho. Tá bom, meu filho? Com certeza. E ele quer. Deus está olhando aí para você e a gente quer agradecer de coração pelo esse carinho de vocês, né, seu João? Então. É, foi um dia muito, muito gostoso que a gente passou aqui. Muito, né? Especial, né? É, ontem a gente veio aqui, combinou com o seu João. O seu João já de pronto, né, já marcou com a gente. Quero agradecer de coração, né, por essa aula que a gente teve aqui hoje, né? A aula de família, de... Comemos uma galinha caipira. E queremos agradecer de coração mesmo, assim, por esses momentos que a gente passou e por todos vocês, né? Não é que agradeço vocês também, vocês virem aqui também, né? Tava muito bom, viu? Tava muito bom. Né? A gente agradece de coração. Bom demais. E vai ter mais, né? Mais pra frente é a hora que a gente comprar nossas montarias, seu João. A gente combina um repasso. Vocês também andam a cavalo? A gente anda. É? Desde criança já tem aí, ó. Aprendizado, né? Nosso alicerce. É. E a gente sempre gostou de estar atrás dele, então... Tomou um gosto, né? Gente, muito obrigado a todos vocês, tá? De coração. Agradeço. Deus abençoe vocês. Você é parente do seu Nilcinho, né? Que alugou a casa, que aluga a casa pra gente, né? Sim. Né? E é seu tio. É seu tio, né? Estamos tudo junto, tá tudo em família aqui. Tudo em família. É. Então, tchau pra vocês, pessoal. Até o próximo vídeo. Muito obrigado de coração. Tchau.